Aqui com o zagueiro Henrique, está voltando da cidade de Paranavaí agora para reforçar o ACP nesse mata-mata e tentar levar o ACP à primeira divisão. Qual a sua expectativa, Henrique? É muito boa, né? Tive uma boa passada aí em 2015 aqui no Paranavaí e espero que o ano de 2016 seja diferente, agora com um acesso. Fez um bom campeonato pelo Cascavel, né? Fizemos, né? Mas não tivemos um pouquinho de azar, né? No último jogo, poderíamos ter classificado por falta de um gol, não classificamos. Mas agora é focar aqui no Paranavaí. Essa perna esquerda está calibrada ainda? Tá, né? Tem que estar treinando para melhorar cada vez mais. É verdade. Gols de falta, gols bonitos, né? O Henrique tem passado aqui, na sua passagem aqui. E lá atrás é uma segurança, né, Henrique? Espero vir para ajudar a equipe a reforçar mais o Eduardo aí e conquistar esse acesso que é tão esperado aqui na cidade de Paranavaí. E vim aqui para não jogar só dois ou três jogos, não. Jogar mais jogos aqui, né? Porque chegar até a final, né? Sim, conversei com o Leo. Eu vim porque eu quero ajudar essa equipe a estar no lugar melhor, onde ela merece, né? Tem tantas equipes aí na primeira divisão que não merece estar na primeira. E essa equipe aqui é uma das que merece estar na primeira divisão. E você já conhece o público daqui, né, Henrique? Conheço sim. Espero que venham mais vezes nos jogos, né? Aí, prestigiar o nosso time. Então, boa sorte para você. Seja bem-vindo de novo. Obrigado.